E aí galera, beleza? Tô passando aqui rapidinho, só pra falar uma coisa pra vocês. Tomem cuidado para vocês não serem os próximos. Yeah! Oh! Oh shit! Go! Qualquer coisa vocês estão. No. Whoa! One, two, three, go. Oh, beat him! Sit up there. Ai. Vai! Oi, hein? Ai, já. Olha o Tarzan aí, ó. Ai, caralho. Então galera, é isso aí. Esse não é o perfil do canal, mas foi uma coisa interessante que eu achei legal para passar para vocês. Beleza? Então é isso aí. Valeu, abraço, até mais.